contar uma coisa, um caso da bicicleta lá, ô Jairão? Que ela vai falar pra mim? Fala pra mim, Vivi, eu tava te perguntando o seguinte. Ele tá ali tranquilão, parecendo que tá na praia, dá uma voltinha, olha lá. E pega a bicicleta, mas a bicicleta não é dele não, né, Vivian? Não é dele, ele age como se fosse, né, Nico? Olha, o pai não teve nem sossego pra buscar o filho na escola, tá? Teve que voltar a pé porque a bicicleta foi furtada. Nas imagens das câmeras de segurança, mostram o momento, né, da ação desse suspeito. Ele dá uma analisada no ambiente, vai, volta, olha a instituição, roda ali em volta, né, da bicicleta, volta novamente, olha a instituição, depois pega a bicicleta e sai tranquilamente como se fosse dele. Detalhe, a bicicleta ainda estava com a cadeirinha infantil, viu? Segundo o boletim de ocorrência, o pai tinha ido buscar o filho, deixou o veículo destrancado, coisa de minutos, né? Ia ser rápido. Entrou na instituição, mas infelizmente quando ele voltou, a bicicleta já não estava mais lá. A polícia fez rastreamentos, mas até o momento o suspeito não foi encontrado, Nico. Obrigado, Vívia, por sua informação. Daqui a pouquinho você volta aqui no BGA. Que tranquilidade dele, Jairão. Hã? É mesmo, o Jairo, ele é perito em imagem mesmo, né? A Vivi não percebeu isso, nem eu. Tem uma cadeirinha de criança na bike, Jairão, olha lá. E essa cadeirinha costuma ser mais cara que a bicicleta, sabia? Sabia? É, foi embora a pé e com a criança ainda pendurada nas costas. Olha lá, ó. É, Jairão, mas esse andadinho dele aí... é fácil de reconhecer, né, olha lá. Esse andadinho não tem em qualquer lugar, não. Esse andadinho, ele é de um ano específico. Só nasceu gente que andava desse jeito aí. A polícia já sabe até a idade pelo andado ali. Obrigado, Vivian Dias. Daqui a pouquinho você volta.